levar esse uniformezinho aqui, ó, esse ano. Segundo ano consecutivo. Se vendesse esse uniforme aí, acho que não sobrava um. Não sobrava, não. Isso aqui é o sonho de consumo de todo mundo, né? Sinal que eu estive lá ano passado. Coisa linda. Ah, estamos praticamente aí embarcando pra Orlando. Chegou em São Paulo hoje. Coração chega a dar borboletas no estômago, né? Não, gente, eu tô, assim, vivendo o suprassumo do esporte. Já parei para refletir várias vezes sobre o que a gente está vivendo, eu e o Antônio, na integral, né? A gente está vivendo, assim, um dos momentos mais marcantes, mais incríveis da nossa vida. Não tenho dúvidas que a gente está indo mais um ano para apresentar um excelente trabalho, para brigar ali no pódio com as meninas. Todas vão estar incríveis também, mas eu também confio muito no nosso trabalho, confio no meu potencial e sei que confio demais no que a gente está fazendo, no trabalho que a gente vai apresentar. E agora a atmosfera da Dark House, né? Cheguei hoje em São Paulo, daquele jeito já, super motivada e dar um treino aqui com essas maquinazinhas bobinhas aqui, né? Chegou umas coisinhas novas aí. Chegou? Ih, já quero testar. Então, ó como é que vem ele. Agora, hoje tem. Não toma pré-treino não, né? Eu tô quase tomando uma dosinha de pré-treino ali pra entrar no clima. Meu Deus do céu. E aí, como é que estamos? Porque agora eu falei pra Rai, né? Praticamente já estamos com o pé olhando aí, né? A expectativa tá boa demais, a gente tá muito feliz aí por ter conseguido evoluir alguns pontos do físico dela, né, que a gente vinha tendo de feedback. E vamos com tudo para essa finaleira aí. O físico da Rayane, ele é muito sensível nessa fase, ele muda muito. E a gente, assim, tem que monitorar ele ali. E tô feliz demais. Estamos sexta-feira, já estamos viajando e as expectativas são as melhores. Marcha. Todo campeonato a gente sempre muda alguma coisinha, não tem como todas as finalizações serem as mesmas. E para esse campeonato agora, eu vou apostar numa estratégia semelhante ao que eu apostei no último campeonato do Tampa. Que a gente puxou bastante o físico dela antes. E na semana do campeonato ali, a gente foi devolvendo um pouquinho o glicogênio para que ela conseguisse subir o máximo assim, saudável possível. Então, pro Olímpia não vai ser diferente disso. A gente está apostando nisso, então hoje ela está bem vazia, está um físico bem flat. Para que a gente entre na Peak Week aí numa condição boa, que a gente vai devolvendo esse glicogênio, o físico dela vai absorvendo de uma maneira benéfica. Ela está fazendo quanto de cardio agora? Está fazendo 2 de 1 hora. 2 de 1 hora. Cansa, viu? Aquela musiquinha tão... Sendo que, sendo que 1 hora, um deles é escada. Mas assim, igual eu já falei pra várias vezes no meu Instagram, que escada foi um cardio assim, que mudou completamente, principalmente textura de pele no meu membro inferior. E no Tampa já veio bem diferente, e agora no Olímpia vai vir mais condicionado ainda. E essa semana não, nada assim, né? Ainda não entrou em Peak Week, nada, né? Tá, não, nada, nada. Tá como se fosse ali uma comecinha ali, né? Peak Week a gente vai começar na sexta, né? Que ela sobe na sexta. Então na sexta a gente já vai fazer algumas manobras de finalização, né, de hiperidratação e mexer em algumas coisinhas. Mas hoje é um treino normal, treino de posterior hoje. Ultimamente as pessoas que vêm acompanhando a gente, eu mudei um pouquinho o estilo de treino dela. A Rayane já tem um volume muscular muito grande, onde que a gente não podia crescer mais nada, que era o feedback que a gente tinha recebido. Então eu mudei um pouquinho, tirei um pouquinho as cargas e a gente tem feito bastante treinos mais metabólicos, assim, mais para lapidar um pouco o físico dela, sem intuito de crescer, né? You are now in the presence of a...
certo? 15 reps. 15 reps assim, tranquilo, com folga. Vamos subir um pouquinho a carga agora, para que ela chegue nessas 15 reps com um pouquinho mais de dificuldade. Mais um pouquinho, né? O Antônio tá de boa hoje. Ponto sempre do vigário. Não. Você vai ver daqui a pouco. Ah, é? Aham. Ele chega mansinho. Ele chega manso, fala baixinho. A vozinha calma. Não, tranquilo. Hoje vai ser de boa. Sem afobar. Hoje vai ser de boa, né? Mas sabe o que acontece? Se eu já chegar apavorando, aí eu já, entendeu? Assusto ela. Então eu chego mansinho e tal, sem chegar, né? Meu Deus. Tá, vou adicionando aqui e tal, sem. Do tampo assim, a gente tirou um pouco o pé assim nas cargas e estamos trabalhando com um tempo mais curto mesmo de descanso e séries mais metabólicas mesmo para lapidar o físico dela sem intuito ali de continuar crescendo, né? A Anne tem uma sensibilidade muito grande para hipertrofia, então se a gente não tirasse o pé, ela sair um pouco fora do que a categoria está pedindo. Então, como a gente chegou muito no limite ali, a gente falou assim, ó, agora tem que tirar o pé e fazer o contrário do que algumas pessoas fazem. Então, é algo interessante pra gente, mas é algo que tem que ser feito, né? O bodybuilder é isso, você precisa de ouvir os feedbacks. Pra trabalhar. O meu físico é muito perigoso, digamos assim, né? Qualquer coisinha ele vai para mais ou vai para menos. Então, assim, o Antônio tem o time certo ali para trabalhar comigo. Porque como a gente já tá junto aí 10 anos, aí ele conhece bastante as estratégias que funcionam e que não funcionam no meu físico. Tá bravo que já deu mais de um minuto já. Bora! Bora, mais 5. Bora. 2. Bora. 3. Vamos. Outra. In the presence of a. Primeira parte aqui da série, segurando o pico de contração, ele tá fazendo 8 repetições assim, a gente dá um restezinho aí de 5 a 10 segundos e ela faz mais 10 repetições diretas aí, com a mesma perna. Tem que ser pra fritar, viu? Como é que... ela tá com 2 ref ainda, 2 refeições por dia? Ela tá fazendo entre 2 a 3, né, porque tem dia que ela emenda as 2 últimas. E aí você chegou a fazer alguma pré-treino hoje? Ou... Já fez uma, ela fez uma refeição pré-treino. Teve carbo hoje. Uma refeição. Arroz. Já são 7 horas da noite, tô com uma refeição. Que horas que foi que você comeu? 4. 4 horas. Estratégia. Como que se explica isso? A explicação é que você. Não tem como é explicar, velho. Tá? Ó, uma, isso. Sente o peso. 2, não corre dele não. 3,
4, isso, contrai. 5, contrai. 6, sem jogar. 7, contrai. 8, 2, 10. Mais uma, sem negociar, ó. Isso. Excelente. Interessante da essa flexora em pé, às vezes as pessoas têm essa mania de jogar o peso, né? Faz aquela força inicial de alavanca ali e esquece, às vezes, de fazer o movimento de contração mesmo do posterior. Então, o que eu sempre peço a ela, mesmo estando difícil, contrai o posterior, sobe a concêntrica ali, sentindo a contração dele. Deu até um pump. Será que deu pump? Hurricane, qual escala do Hurricane? Previsão 5. Escala 5. Será que o Orlando tá preparado pra esse furacão? Eita, vambora. 3, 2, 1, 5. 3, 2, 1, 6. 3, 2, forte para subir. 7, 3, 2, 1, forte para subir. 8, 3, 2, 1, forte. Mais uma dessa. 1, 2, 3. Segura. 1, 2, 3. 6, 7, 8, 9, 10. Já, né? Tá, falta pouco. Já viajamos ali depois de amanhã, na sexta-feira. Mas o trabalho tá sendo feito, quase sendo finalizado. Tô confiante, né, de trazer um resultado ainda melhor do que o ano passado. Espero que isso se concretize. Como que foi aí comparado aí? Mesmo período do Sasquatch, tá puxando mais, tá... Sim, tá a gente... Tá vindo mais dry. A gente tá puxando um pouco mais agora. O Cadiz, ele é preocupado justamente com o aspecto do físico. Ele não gosta de... ele traz a condição, porém ele também gosta de manter o físico cheio. Então ele fica sempre manipulando. Minha dieta é alterada todos os dias, de acordo com o que ele vê ali das atualizações que eu mando para ele, justamente para que a gente traga a condição, mas a gente não perca também o aspecto full do físico, que eu acho que é um diferencial, né? Não adianta você chegar muito condicionado, mas você não trazer aquele aspecto cheio, aquele aspecto denso, que eu acho que talvez tenha faltado no Olímpia passado e que agora a gente vai levar para esse. Espero que isso seja um ponto positivo, que os árbitros olhem com bons olhos isso. Né? Thank you.
Ed, o Curtis agora ele tá manipulando sua dieta bem pra baixo, ele tá jogando carb. Como que ele tá fracionando isso daí pra você? Ele oscila muito a questão dos carboidratos. Porque assim, ele avalia diariamente o meu físico e as mudanças na dieta, inclusive, também são diárias. Então, quando ele percebe que o físico precisa de um pouco mais de carboidrato, ele adiciona. Quando ele percebe que precisa puxar um pouco mais, ele puxa. Então, a gente está puxando bastante agora para a Olímpia, justamente para a gente trazer uma condição melhor. Só que ao mesmo tempo, como eu falei, ele se preocupa muito em não definhar o meu físico dessa forma. Então, ele puxa e quando ele vê que o físico está começando a decair, ele joga um carboidrato e a gente se mantém cheio. Isso me ajuda muito, não só mentalmente, mas força para o treino, porque eu acho que é muito importante na reta final a gente manter uma carga para que a gente consiga trazer uma densidade maior. Isso funciona para mim, né? Para mim, eu acho que não vale a pena abrir mão de carga para ficar fazendo drop set, set, eu não gosto. Então eu prefiro manter ali a carga, isso para mim tá muito bom. Então casou muito bem ao nosso trabalho, porque o cara ele entende muito, o feeling dele é absurdo. E é bem parecido com a linha que eu gosto de trabalhar também. Então isso acho que faz com que a gente tenha tido esses bons resultados. E com fé em Deus a gente vai ter melhor resultado ainda no Olímpico. O cardio ele tá mantendo quanto tempo pra você agora? O cardio, por incrível que pareça, a gente aumentou um pouco o cardio agora, justamente pelo que eu falei, a gente tá puxando um pouco mais. Só que eu tô fazendo 40 minutos em jejum e 30 minutos pós-treino. É um tempo muito baixo, é muito pouco cardio para o que eu fiz e o que eu sempre fiz nas outras preparações. Então, nos dois últimos campeonatos, eu não passei de 45 minutos de cardio. E isso também me manteve firme ali, a minha mente, né, principalmente, porque eu não cansei na reta final tanto. Então isso ajudou muito no físico. Let's win. Olympia 2023. We got Erivan Palmeira, Vitor Chaves, Vini Mateus in a men's physique. We got Diego Galindo in a classic physique division. We have the wellness, Ryan Fogal in Miss Olympia, Francel Matos. She's going for the third title. And we got in a woman's bodybuilding, Alcione. Man, it's spectacular. But we ain't done yet. We're going for the title, we're hungry. And I forgot a big name out there. Isa Piscina is already out there in Orlando. Wait for the crew. We coming, baby. Let's take over the Olympia 2023 Integral Medica. We come for the win. Watch out. Pegar o meu presente, né? A nossa mala aí pra viajar pra Orlando. Gente, olha isso. Surreal demais. Ó, tagzinha.
personalizada. Olha essa mala. E aí, bom dia. Olha essa mala. Bom dia da marcha venceu. Olha isso. Esqueça tudo. Olha isso. Olha esse capricho. Não, gente, lindo demais. O que será que tem aí de bom? O que será? Tá pronta, né? A mala tá pronta, tá já pronta? Pra viajar. Que rufem os tambores. Eita. Olha isso! Completasse, hein? Gente, eles mandaram, eles pensaram em absolutamente tudo, tudo. Mandaram até, ó, esse chinelinho, acho que é slide o nome, né? Slide. Um slidezinho lindo. E olha aqui o tanto de roupa. Não, a mala tá pronta pra viajar. Tá sem roupa, a mala Rainha. Tá pronta, a mala tá pronta já. Gente, agora já é. Surreal, surreal. E mandaram também, ó, coisas personalizadas. Mandaram até um hobby pra eu vestir no dia do campeonato. Abre aí pra gente ver e mostrar pra galera aí. Isso aqui é elite, esquece. Olha isso. Olha. Isso daí você faz a pintura e depois sai com isso, né? Isso, e eu uso no backstage também, ó. Olha. Personalizado. Ó. Caramba. Olha essa mochila. E aí? Olha isso. Olha essa mochila. Olha que isso. Todo mundo vai saber qual é o seu nome, mano, agora. Esqueça tudo. Olha isso. Olha esse kit, cara. Tô pronto pra viajar. Já era. Deixa eu abrir essa daqui pra vocês verem também, ó. Gente, fala sério. Isso aqui é uma bomber, né? Olha que linda. Eu não sei nem o nome, vocês estão sabendo o nome do tudo. Acho que essa aqui é bomber mesmo. Também me corrijam se eu estiver errado. Lindo demais. Já era. Olha isso. Chinelinha Integral Médica. Que a gente se sente privilegiado de fazer parte desse time da Integral Médica aí. Tipo assim, vivendo mesmo o auge do esporte. Não é à toa que a Integral Médica é a número um aí. Que orgulho em vestir essa camisa aqui. Bora pro Orlando agora? Let's go, partiu. Pronta. A mala tá pronta já. Só roupa de ir, literalmente. Então é isso. Pessoal, e continuem acompanhando aí os conteúdos da Integral. Fiquem ligadíssimos aqui no canal, né, no Integral TV. Não percam os podcasts. Lá em Orlando a gente vai estar tendo toda a cobertura dos atletas, para vocês aí se sentirem mais perto da gente. Fiquem ligadinhos, não percam nada. A gente tá com uma equipe maravilhosa que vai fazer de tudo para deixar vocês o mais próximos da gente lá nesse momento do Olímpico. Então não percam nos podcasts, nos conteúdos dos atletas, nos vídeos que vai sair na Integral, no Instagram, no YouTube, tudo. Fiquem ligadinhos e até o próximo vídeo. Beijo!